ilia três crianças com curso trabalho internet projetos vida pessoal essa é a pergunta número um que eu recebo no meu Instagram como você dá conta <laughs> assim eu sempre pensei agora eu vou falar uma coisa que talvez não sou tão humilde eu percebi uma coisa sobre mim que eu tenho uma não sei se a palavra seria alta performance, talvez. Mas eu tenho uma facilidade de fazer muitas coisas rapidamente. Uhum. Eu faço, eu sou uma pessoa muito ágil. No que eu faço, eu cozinho de forma rápida, eu resolvo o problema de forma rápida. Eu tenho essa característica, eu sou eu sou uma fazedora de coisas, uhum. sabe? É a minha característica. É, então, acho que isso me ajuda bastante a dar conta. Mas eu sempre falo que assim, o dar conta não existe, né? Não existe dar conta. O que, que é dar conta? a conta é você tá você tá viva, seu filho tá vivo, uhum. tá? Né? Tipo assim, minimamente se a sua casa tá minimamente habitável, se você tá minimamente alimentado, você tá dando conta. Então assim, ninguém dá conta de tudo é uma frase que eu sempre falo, porque a gente põe tanta pressão em cima da gente que é, e principalmente quando a gente compara a rede social, e aí as pessoas vêm, por exemplo, um recorte da minha vida ali e viram ali, sei lá, minha cozinha toda em ordem. E aí, fala assim, nossa, ela dá conta. Só que não viram que tipo, uma hora antes estava um caos, estava destruída. O atrás da cozinha, no outro cômodo, estava tá um caos. É, tem isso também, tem isso também. Assim, é um recorte, né? Então, hum. assim, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente vê a vida das pessoas. E eu acho que os tempos de hoje é, expõem, a gente expõe a nossa vida e a gente vê a vida dos outros de uma forma que a gente não via antes. Então, isso tem gerado muita comparação. E a comparação é, é totalmente o um inimigo, sabe? É o inimigo da, da, da nossa maternidade. É o que vai nos trazer infelicidade. Então, uhum. eu acho que esse, esse anseio por dar conta de fazer as coisas é muito disso. A gente olha a vida do outro e a vida do outro é sempre melhor do que a nossa. O outro sempre faz mais. E tem gente que vai fazer mais do que você. Vai ter gente que vai fazer mais do que você e vai ter gente que vai fazer menos. Mas a questão, a sua régua, não tem que estar tá em cima do outro, tem que estar tá em cima de você. Do que, que você produz, o que, que você é capaz de alcançar. E não se o fulano faz 28 coisas e você só faz 10. Mas às vezes 10 para você já é bastante para o seu perfil. Às vezes você é uma pessoa diferente. Você tem outras prioridades, você gasta seu tempo de outra forma. Então, assim. É... Esse dar conta é uma coisa que não existe, sabe? Não existe. Uhum. A gente não dá conta de tudo. É, existe sempre um, uma coisa que, pra gente ganhar em uma coisa, a gente perde em outra. Sim. Então, se eu tô ali, ó, eu, olha, eu tô arrumada, apareci toda ajeitadinha ali, fiz um story e mostrei bonitinha. Tá, nossa, como ela dá conta. Tá, mas aí, tipo assim. Sei lá, num... meu banheiro tá sujo, meu carro tá um caos, ou alguma, uhum. coisa, alguma coisa tá faltando. É, e também depende muito da prioridade de cada um, uhum. né? Então, às vezes, a prioridade para uma pessoa que é tá com a casa impecável, para outra não é. Uhum. Então, tipo, a pessoa pensa: nossa, como que ela dá conta de estar tá com a casa? Às vezes, pra outra pessoa não é prioridade, não tá, e tá tudo bem. E aí você só olha aquela coisa que ela conquistou, mas você uhum. não para pra pensar que tem coisas que ela abriu mão para ter aquilo. Uhum. E não existe isso, sabe? Pra gente... A gente sempre vai abrir mão de uma coisa para conquistar outra. E, e a maternidade, torna isso cada vez mais visível é na, na sua cara que isso é que essa é a realidade se você quer dar uma alimentação melhor para seu filho você vai ter que abrir mão em alguma outra área se você quer investir o seu tempo é, fazendo sei lá vai fazer homeschooling com seu filho alguma coisa vai ter que ser talvez não sei uhum. não, não tem como ganhar em tudo e o problema nosso é que a gente quer ganhar em tudo a gente não aceita é. que a gente que não dá para ganhar em tudo você vai ganhar em uma área e fica feliz com aquilo que aquela é a sua prioridade então foca naquela prioridade fica feliz pela prioridade e o que não deu pra Fazer azar uhum. é o que eu sempre falo assim: não é, Deixe para amanhã o que pode ser feito hoje. <risos> <risos> a frase é totalmente ao contrário: deixe para amanhã o que pode ser feito hoje, porque assim não deu, não deu. Entendeu? A prioridade é a minha lista de 10 coisas para fazer hoje. Eu vou pelas primeiras que são as prioridades. Fiz a prioridade, não deu para fazer o resto da lista. Cara, amanhã, uhum. amanhã, e às vezes a gente vai viver uns cinco anos só botando para amanhã a outra que Nunca vai finalizar é, aquela mas lista, é, mas é, é, isso, a gente, é isso. Tem gente que consegue priorizar coisas que pra gente fala, nossa, pra mim isso é impossível. Mas porque você tem outras coisas na sua lista que pra outros nada. Um exemplo bobo, assim, por exemplo. É, no começo, primeiro ano da Gigi, eu queria voltar para os treinos, mas não era minha prioridade. Então, ao mesmo tempo que eu queria voltar e eu tentava voltar, eu não conseguia encaixar na minha rotina. Porque eu não queria ficar menos tempo com ela, enfim. E aí foi indo, até que se tornou uma prioridade. Então assim, hoje eu passo uma hora a menos por dia pela manhã com ela pra conseguir conseguir treinar. Então eu sei que eu tô fazendo uma troca, eu tô deixando de ter essa uma hora com ela, um tempo de qualidade de brincadeira com ela pra isso. Mas porque eu coloquei como prioridade, porque antes eu tinha até mais tempo com ela do que eu tenho hoje. Que ela não ia para escola e tudo, mas não era a minha prioridade. Então, também também depende disso. E você sempre vai abrir mão. Para você ter uma coisa, você vai ter que abrir mão de outras, hum. né? Eu eu não sei, você, você se pega pensando, eu me pego pensando, o que, que eu fazia antes de ter filho com tanto Meu tempo? Meu Deus, o tempo todo eu penso assim, gente, <laughs> eu reclamava que eu não tinha tempo. Que loucura! Vocês não estão entendendo. E eu reclamava, e aí você vai ver se você tiver mais filhos. Que você acha que ter um é muito difícil. Meu Deus, ter um é muito difícil, é muito difícil. Depois você tem dois e fala, caraca, ter um era fácil. E aí quando você tem três, você fala, meu Deus, era. É nada. Quando eu fico com um só, hoje né, eu tô só com a Olivia aqui, os meus meninos estão na escola. Gente, é de boa. É de boa? Tipo assim, é um só. Uhum. É, um... é um só. Mas é, eu me pego muito, e falo. falou... Como que eu não dava conta de fazer as coisas se eu tinha tanto tempo? Uhum. Porque hoje é assim, né? Tipo, beleza, eu tô lá fazendo, fazendo quando eu vejo, oh, tá na hora de buscar ela na escola, acabou o dia, acabou uhum. o dia para mim, porque aí é toda a rotina noturna, janta, né? banho, colocar para dormir. Aí às vezes ela dorme, eu ainda ainda vou trabalhar para dar conta de fazer as coisas. Eu tenho que optar, vou descansar ou vou trabalhar, vou dormir mais ou vou dormir menos. Você sempre tem que abrir mão de alguma coisa. Então eu fico assim, gente, como? Como que. Mas aí eu sei, eu assistia muito mais coisas do que eu assisto hoje. <laughs> é que você aprende a otimizar mais o seu aprende. tempo. Então, assim, para mim, por exemplo, eu, eu trabalho cozinhando, né? Eu compartilho receitas. E até você falou no início, né? Receitas práticas. Por que, que é receitas práticas? Porque depois que eu virei mãe, eu vi que não tinha mais assim. Ah, eu não tenho mais seis horas para fazer um profiteroles, entendeu? <laughs> tipo, não dá mais. Aqui. Quando você vai fazer isso? Né? <laughs> não dá, entendeu? Tipo, tá, o que, que dá para fazer aqui em meia hora? Vamos uhum. fazer o que dá pra fazer em meia hora, você se adapta. você olhando ali, tem que ser uma coisa rápida. É. Aí, é isso. E aí, você vai adaptando, então você vai achando formas de otimizar o seu tempo de pegar atalhos, uhum. fazer as coisas mais rápidas, é, abrir mão de coisas que às vezes eram importantes pra você, tá, mas... Tá, quem sabe agora, assim, minha, minhas crianças vão andar com roupa amassada, não, tipo, não vai, ninguém vai passar na, lá em casa a roupa. Tipo, não, não, não é, é a minha prioridade. prioridade. Então, tipo assim, alguma coisa tem que ceder e aí a gente vai fazendo mais, no final das contas, eu acho que quanto mais coisa a gente tem para fazer, mais a gente faz. Hum. Vocês acabaram de assistir um pedacinho desse episódio aqui no canal de Cortes, mas se você quiser assistir o episódio completo, tem link aqui embaixo na descrição. Tem lá no meu canal do YouTube Fabi Santina e tem também nas plataformas de áudio, mas tá tudo aqui na descrição. Vai lá assistir.